Prontinho, filha, chegamos. Ah, não, mãe, por favor, não me deixa na escola. Ué, por que não? Porque todo dia você fala que não quer ficar na escola, Jéssica. Ah, não, mãe, por favor, não me deixa. Por quê? Fala a verdade. É. Ai, mamãe, é só porque eu não quero vir pra escola. Jéssica, que justificativa é essa? Por que não quer ficar na escola? Ai, mamãe, sabe aquelas meninas lá? Elas querem me bater todos os dias. Ah, espera que eu vou já falar com elas. Ah, não, mamãe, por favor, não fala nada. É claro que eu vou falar. Ei, quem vocês pensam que é pra ficar maltratando minha filha? Uai, ela é bolsista, né? Diferente da gente. Nós somos de outra classe, a gente não quer estudar com pessoas desse tipo aqui na escola. Ah, sua nojentinha, vocês é porque vocês são ricas, vocês são melhor do que minha filha? Não são não, pelo contrário, vocês são muito pobres. Pobre de espírito. Eu aposto que vocês não têm nem amor em casa pra querer ficar maltratando os outros desse jeito. A minha filha pode ser pobre, mas ela tem caráter e é muito bem amada, tá? A gente prefere ser pobre de espírito do que não ter dinheiro nem pra pagar uma escola. E você aí de casa, também concorda com elas? Ai, Jéssica, pra que você fica carregando esse urso pra todo lado, hein? Ué, é o meu urso preferido. Ai, Henrique, para de papiar, vamos? As crianças acham que você é uma bebezinha. É hoje que a gente se livra! Henrique! Henrique! Você deixou meu urso cair na casa assombrada! E agora? Agora se você vai ter que ficar assim, porque a mulher que mora ali é muito, muito assustadora. E eu não vou ter coragem de chamar ali, não. Eu prefiro comprar outro. Ah, não, Henrique. Aquele era o meu preferido. Eu vou trocar a campainha sim. Tá bom, né? Ah, eu vou junto. Eu disse, Jéssica. Oi? Moça, desculpe incomodar, mas é porque esse sim é meu. Você pode me devolver? Só rapidinho, rapidinho, só me devolver. Ah, esse ursinho é seu? Ai, mas ele é tão bonitinho. Por que que você não me dá ele pra mim? Toma! Nossa, moça, você não é nada assustadora como os outros dizem. Pois é, todo mundo dessa rua fala que você é assustadora, que não sei o quê. Muito obrigada pelo ursinho. Tchau! Tudo bem, já tô acostumada. Ei, vocês dois! Vocês não têm vergonha não de estar rebolando no meio da rua desse jeito? Ué, moça, qual o problema? Que falta de respeito! Vocês deveriam estar na igreja, igual eu faço. Eu passo o dia todo na igreja. Melhor do que tá aí rebolando ainda na praça pública, que coisa feia! Mas moça, a gente não tá fazendo nada demais. Sim, a gente só tá produzindo conteúdo. E pra gente crer em Deus, a gente não precisa ficar o dia todo na igreja. Parece que vocês não têm nem pai, olha só! A gente tem pai sim, e o nosso pai e a nossa mãe ensinam a gente a honrar a Deus. E você acha que você, com esse shortinho curto, indo todo dia na igreja, tem direito de falar alguma coisa com a gente? É verdade, deve ter mais pecado que nós. Esses moleque mal educado, sabe o que vocês merecem? Uma surra! Mãe, me monta! Você tá batendo meus filhos? Aqui deveriam estar na igreja, né? Rebolando no meio da rua, não. Senhora, solta meus filhos. Você acha porque você vive com essa Bíblia na mão e o dia todo na igreja você é melhor que meus filhos? Com certeza eu sou. E vocês, pessoal, concordam também comigo? Comente aqui. Nossa, filha, tá tudo tão caro. Mamãe, olha só que boneca linda. A senhora pode comprar ela pra mim? Nossa, filha, mas essa boneca parece tão caro. Minha filha merece tanto uma boneca, só que eu vou ter que me endividar, vou ter que passar no cartão de crédito.
Filha, pode levar a boneca. Pensando bem, mãe, eu acho que eu não vou querer, não. Eu nem gostei tanto. Vou deixar aqui, tá? Ué, filha, você não queria? Pode levar. Não, mãe, não precisa não. Já te disse, não precisa. Pode deixar. Vem aqui, filha. Ué, agora você falou que queria. Por que você não quer mais? Ah, mamãe, é porque a senhora ia ficar endividada. Eu não quero que a senhora passe no cartão de crédito. É, boneca não é tão importante. Ah, filha, muito obrigada por ser tão compreensiva, tá? Mas quando a mamãe puder, tiver mais condição, a mamãe vai comprar a boneca mais linda pra você, tá bom? Tá bom, mamãe. Agora vamos? Vamos. Uai, quem será? Oi, Jéssica! Oi, Henrique! Entra! E aí, tudo bem? Tudo! Jéssica, você já recebeu sua mesada? Já! Você pode me emprestar 50 reais? Claro que posso! Vou ali pegar, já volto! Tá bom! Aqui, Henrique! Obrigado! Agora tenho que ir! Mas já, Henrique! Pera aí que eu tenho um presente pra você! Aqui, amigo, que eu comprei pra você! Uma caneta! Sou meio hipótese de que você me dava caneta! Pelo amor de Deus, se fosse pelo menos uma nota de 200, eu aceitaria! Inclusive, você não tem uma nota de 100 pra me dar, não? Não, amigo, não tenho. Ah, então você não merece minha amizade. Filha, por que você tá triste? É porque o Henrique não quer mais ser meu amigo. Mas por quê? Porque ele me pediu 100 reais, mas eu não tinha e eu dei uma caneta de presente pra ele. Ele não gostou do presente? Não. Ah, minha filha, então ele não merece sua amizade. As pessoas têm que ser amigo da gente pelo que a gente é e tem no coração. Não pelo bem material, tá bom? Você vai encontrar amizade melhor. Verdade, mamãe, você tem razão. Não fique triste. Tá bom. Galerinha, sempre temos que ser amigo dos outros, não pelos bens materiais, e sim pelo que tem dentro do coração.